estão participando aí de uma festividade que era muito esperada no nosso município. Então, assim, fica aí aberta a nossa população, sabendo que é de portões abertos, gratuitamente a nossa entrada. Desfrutem desses 4 dias, porque realmente é uma oferta para a nossa população que há muito tempo a gente esperava. Onde a gente sabe que serão 4 noites de shows e diversão e entretenimento para todo o público. E a gente percebe, né, que a senhora, como vereadora, sempre busca trazer essas tradições aqui para a nossa cidade. Com toda certeza, Luiz. E mais uma vez é uma satisfação imensa que dentro desse evento que nós estamos participando, eu realizei uma indicação para que houvesse a prova de 3 tambores. E a partir de amanhã, que é na quinta-feira, né, temos aí o tão esperado 3 tambores, um evento onde que reúne cavaleiros e amazonas com a competição mais linda que tem. Eu acredito que vai ser show de bola, viu?